Guys, this is the best day of my life. We are in Disney World. I love this place. The greatest players of the world are here. All the characters from Disney. So this is a blast. It's a very big honor, very thankful to be here, meeting great players, being around very big profile clubs. I'm very overwhelmed and very thankful to be here. The happiest place on earth. Torcida Tricolor, Gustavo Scarpa aqui representando o Fluminense. Você que está aqui nos Estados Unidos, venha acompanhar nossa equipe nos dias 17 e 20. Venha torcer por nós. Vou fazer um rap para Chicharito, de improviso. Vou chegar despacito, despacito, para falar um pouquinho com Chicharito. Sim, meu amigo Chicharito, que joga bonito, pero a seu lado é um pouco chaparito. Chicharito, prazer conhecer-te. Eu vou fazendo a rima aí para ti. Buena suerte em Florida Cup. Eu mando na vez, ele fala que posso rimar sim, pois você entende português. Other language I can speak. And if this is the word, you look like little Stitch. Não, estou fazendo broma. Parabéns por golaço contra Barcelona. Muito bom.